Aí, gente, bom dia. Olha quem tá aqui do meu lado. Estamos no médico. Por quê, Miguel? Deixa eu dar uma palhinha pra vocês, gente. Como o Miguel amanheceu, tá? Olha aqui. Não sei se é conjuntivite. Bota aí, Miguel. Aí eu botei esse óculos aqui nele, gente. Trouxe ele na emergência. Já apresentei o documento aqui, tá bom? Estou aqui aguardando, gente. Lembra que eu falei pra vocês que no hospital que minha mãe estava tinha um infantil também? Então, estou aqui do lado. É, inclusive, nesse momento, é o dia da cirurgia da minha mãe. Nesse momento, ela está em cirurgia. Eu aproveitei e vim aqui do lado. Estou aqui, ó, com o telefone dela. Tá aqui comigo já, tá? As bolsas dela de roupa ficou lá. Mas o celular, eu peguei com a amiga dela, Marília, que estava acompanhando ela. Elas me ligaram. Não deu tempo de eu chegar para poder mostrar para vocês, porque foi bem antes, né? Como tinha três pessoas ainda para ser operadas, a gente achou que o dela fosse ser mais à tarde. Mas foi agora de manhã, começou mais ou menos umas 8h30 da manhã. Nesse momento são 10 horas da manhã e acredito que seja 4 horas de cirurgia. Aí terminando aqui, acredito que vai terminar lá também. E aí eu vou ver minha mãe. E aí eu vou mostrando pra vocês também, tá? Estamos aqui aguardando o atendimento pra ele agora. Oi, Nen, tudo bem? Aqui, gente, aguardando o atendimento. Tá cheio, né, filho? Vou por aqui. Acabamos de sair aqui do... aqui da emergência, gente. Vou atravessar aqui, já falo com vocês, peraí. Vai atravessar aqui, gente, ó. O hospital que eu tava é esse daqui, infantil, né? Minha mãe tá aqui do lado. Aí aqui, ó, ruim que não tem um sinal pra poder atravessar. Aí eu vou na farmácia, porque eu fui na bisturi naquele dia, ó, pra comprar a bota de Antônio aqui, ó. Aí vou aqui na farmácia, gente, já falo com vocês, tá? Vou comprar aqui a fralda. Aqui tá a receita do Miguel, do colírio, gente, aqui, ó. Aí passou esse daqui pra tomar, ó, trobramicina, colírio. Aí vou consultar aqui o valor agora. Então a gente tá aqui consultando o valor das fraldas, tá? Eu vou levar essa daqui, ó, vou dar um zoom pra vocês verem. Essa aqui de R$14,99, vou levar XG pra ficar confortável. É, vou levar XG, por favor. Gente, aí a fralda essa daqui, ó. Vou levar mais conforto premium. Aí os tamanhos XG, 27 unidades, tá? Acredito que essa daqui vai ser o suficiente. Conforme for, a gente vai comprando outra, entendeu? Mas vou levar essa daqui de imediato, logo pra poder entregar ali agora, assim que ela terminar a operação. Cheguei aqui, ó, no bloco cirúrgico. Gael tá aqui comigo. Peguei uma autorização, tá? Pra poder conseguir, né? Ver se minha mãe tinha sido operada, tá bom? Vou tocar aqui a campainha pra ver. Cheguei por aqui, gente. Olha que... Meu Deus, olha, mãe. E cheguei por aqui. Olha quem tá por aqui. Tudo certo, graças a Deus. Tudo certo. A gente acabou de decidir vir para daqui do centro cirúrgico. É, estamos aqui. Miguel tá por aqui, ó. E aí, gente, ó. Miguel tá aqui comigo, gente, porque teve que vir, tá? Mas tá aqui quietinho no cantinho dele, né? Ele já estava aqui do lado também. Aí tá aqui, vou mostrar pra vocês aí, tá? Onde é o pé que ela operou foi esse daqui, ó. Né? Aí tá um pouquinho roxo aqui embaixo, ó. Vocês podem ver, né? Mas é porque acabou. Tá destampado. Minha mãe tá sentindo nada. Ó. Tá com a tala até aqui assim, ó. Não tá sentindo nada, né, mãe? Tô passando a unha. Tá sentindo não, mãe? Tá com gesso, mãe? Ah, gente, ela tá com gesso, ó. Tá bom? Aí tá aqui assim, ó. Ela nem sente o que ela tá fazendo com o pé, mas vou cobrir. É, aqui, esse aqui tá normal. Tá começando? Ó, esse aqui tá assim. Ai, gente, mas ela tá aqui direitinha. Agora, realmente, tá dieta zero. Após 10 horas, mãe. Ah, tá. Foi antes, parou 10 horas de jantar, né? A última alimentação dela foi 10. Aí aqui tá de novo, ó. Lembra que tava lá embaixo, como eu disse pra vocês? Então, tá aqui hoje, ó. O banheiro, gente, ó. Tem papel higiênico aqui. Aí tem esse lugarzinho pra se segurar, né? Isso aqui tem até no banheiro lá da casa da minha mãe. Ali, ó. Tem pinico pra quem precisar, né? Chuveiro. Aí aqui o vaso é um banheiro comum, né, gente? De hospital público. É, lixeira, né? Ó, lixeirinha. Só não funciona isso aqui, né? Mas tudo bem. Bica e vaso.
ok? Esse aqui é o banheirinho que a mãe tá usando durante esses dias. Gente, olha quem tá por aqui, Jéssica. E tá fazendo o que, Jéssica? Tirando os maquinhos dela. Olha, gente, minha mãe tá aqui nervosa com as unhas. Eu falei pra vocês no último vídeo que minha mãe ama fazer as unhas dela, né? Aí Jéssica tá aqui, ó. Aí Jéssica tá aqui dando uma limpadinha na unha dela, né? Nada demais, né, Jéssica? Só pra poder tá tapiadinha, né? Gente, eu não vou mexer não. Só pra tirar o esmalte mesmo e cortar a unha, porque eu não gosto de ficar... Não gosta, tá? Aí foi a Spenny que fez, ó. Tá com gesso, igual eu mostrei pra vocês aí. Agora ela já tá sentindo o pé dela, tá por aqui. Já voltou. E ela continua sentado na cadeira aguardando. Estou morrendo de rir aqui, por quê? Esse vestido que eu estou aqui, ó. Ó, podem mostrar, mulher. Procura uma foto, ela vai botar a foto. Eu vou procurar uma foto da minha mãe aqui e vou colocar aqui do lado pra vocês verem. Porque essa roupa era da minha mãe. Aí minha mulher tá falando, você veio quem? Homenagem minha mãe. Aí vem com tô de coque, gente. Tô desse jeito aqui, sabe por quê? Cansada, tá bom? Tem sido dias de muita luta, então não estou com vontade de me arrumar, não por enquanto. Depois vocês vão ver a nova Carol, tá? Estou sem luz na minha casa tem 3 dias, né? E tá complicado. Gente, até dormi na casa da Jéssica. Jéssica falou, dorme aqui em casa. Mas é porque a gente, eu sei lá, gente, eu prefiro dormir em casa, eu fico mais à vontade. Eu tava muito cansada mesmo, trabalhei na estação, né? Mas minha luz ainda não voltou ainda. A casa da Jéssica voltou, mas minha casa ainda não voltou. Botamos aqui o vestido da minha mãe, tá? Colocamos o vestido aqui. Aí Jéssica já quase finalizando aqui. Coloquei isso aqui, gente, a gente tava trocando, né? Pra poder não aparecer nada, tá? Então é isso. A gente botei a bolsa pra cá também com as coisas. Aqui em cima, essa daqui, ó, é a fralda, tá? Aí ela vai colocar daqui a pouquinho agora. Eu ia ver se autoriza, porque não pode ficar com ela. E vai lá na assistência social pra ver se autoriza. Fazer da idade. Porque só é maior de idade. Maior de idade não. Como é que fala? Senhor, é. Né? A partir de 60 anos. Aí não pode ficar acompanhando, só que agora ela tá operada, já mudou. Pra ver se ele pega, né? É, vamos ver. Se for mudando aí, eu falo com vocês, gente. É assim. Bom dia, gente. Estou aqui já no outro dia. Porém, estou olhando pra cá, tô pegando a chave. Porém, com a mesma roupa de ontem, porque na minha casa não tem luz, não tem água, tá? Então, não podemos ficar sujando roupas. E deixei essa roupa justamente já prontinha pra poder eu voltar lá hoje. E hoje, se Deus quiser, será o último dia da minha mãe no hospital. Porque a gente vai trazer ela, se Deus quiser. Se ela vai ter alta, não sabemos. Porém, estou indo lá conversar com o ortopedista pra ver se ela vai ter alta. Entendeu? Cheguei aqui da minha mãe, gente. O Antônio tá por aqui aguardando pra gente ir. Minha mãe tá na linha. Dá bom dia, mãe. Bom dia. Ó, minha mãe tá na linha aqui. E é isso. Vou lá buscar o vestidinho que ela pediu e vamos, né, Antônio? É. Ó, o Antônio vai com a bengala também, gente, que não tá 100% a perna dele não, né, Antônio? O pé não tá ainda 100% não, tá mais ou menos 80%. Se Deus quiser, vai ficar bom, se Deus quiser. E é isso, gente, cheguei aqui na minha mãe, vim pegar aqui o vestidinho que ela pediu. Lembrei que não tem luz, vai ficar escuro pra vocês, ó. Prontinho, gente, peguei aqui vestido e pente, que estava sem lá, eu esqueci de levar. É, gente... Vamos pro quarto dia sem luz, tá? Sem luz, automaticamente sem água, porque como é que vai puxar, né? Não tem luz pra poder puxar a bomba, então não estamos utilizando a água pra nada, principalmente nada, a não ser tomar um banho, né? Mas tá tenso, hein? Complicado, hein? Mas tá, teve um vendaval aqui, gente, no sábado, né? E acabou com a luz toda. Tudo, tudo, tudo. Mas vambora. Cheguei aqui... Chegando aqui no quartinho dela. Cheguei aqui de novo, gente. Hoje agora pra buscar ela. Chegando aqui, né, mãe? Minha mãe ligou e falou que tinha tido alta, né, mãe? Eu falei que eu ia hoje. Porque quando bota as coisas na nossa cabeça, né? É, então vamos, né? Eu tô aqui sentada sozinha falando. Tem tido muitas lutas, mas nenhuma que a gente não vença, né? É, isso aí. Mais uma concluída mais uma aí, né? Luta, mais uma luta concluída. Agora falta pra casa porque não tem luz. Mais outra luta, né? Mas aí, gente, o pé dela tá aqui, ó.
né, mãe? Uma coisa que tava pendurada assim. É, né? E esse daqui é porque eu não tinha tentado. Mas é isso, gente. Vou organizar tudo com minha mãe aqui. Ai, as bolas já começou a dobrar, que ela tem um negócio de dobrar a bola. Nossa, ela não tem mais de você, não tem. Quando a gente vai viajar, minha mãe dobra isso aqui tantas vezes, as roupas, ela fica assim. Eu fico a viagem todinha dobrando roupa. Ela fica inconformada, as malas bagunçadas. Ó a roupa da bolsa dela, tudo arrumadinho. Vocês estão vendo isso? Hein? Tudo aqui, gente, ó. Receituário, isso aqui é pra senhora tomar, né, mãe? É. Aí atestado médico. Se precisar pra você. Precisa não, é. Ah, não precisa, gente, que ela não trabalha de carteira assinada. Aí aqui é o quê? Isso daqui é pra passar lá, pra marcar igual o do Antônio. Ah, pra vir depois, né? Uhum. Isso, gente. Aqui vem depois, né? O Antônio tem que marcar. Ambulatório. Também. Isso aqui, tá? Tudo isso aqui dela. Menina, não posso ficar gastando água, não, porque não tenho luz, não tenho água na minha casa. Tá vendo? Tá te esfalando. Hora de tirar o acesso. Ó, gente. Desde que entra com esse mesmo, não, né, mãe? Não, já nem mudou, pode. Nem pode. É. Tem vencimento, gente. Fica a data. Fica a data certinha. Mas graças a Deus, tirando aqui a última vez pra não precisar colocar novamente. Tem que esperar uma queira. Ah, pra poder te levar, né? Aqui é o carro. O carro já tá aqui em cima. Aqui, gente, ó. Agradecer a minha amiga Gil aí, tá? Por ter emprestado aqui essa moleta. Aí tem outra também, só que ela vai pegar, tá na casa da irmã dela, tá? Mas agradecer aí, tá? E, ó, já tá aqui pra poder auxiliar aí. Minha mãe comprou a bengala, porém a bengala não tem como, gente. Essa aqui que é boa pra poder ela conseguir, né, colocar, pelo menos se firmar um pouquinho sem colocar o pé no chão, entendeu? Aí já tá aqui já também. Minha mãe prontinha, só finalizando aqui mesmo. Ah, vamos embora no estilo, né, gente? Ó, dei uma penteadinha aqui no cabelo dela, que tá seco. Passando um batomzinho, já passei desodorante nela, né? Agora vamos retirar a fralda, né, mãe? Que minha mãe tá de fralda, gente, porque não podia ir sozinha no banheiro e nem pode ainda também. Bom, aí vamos retirar aqui a fralda e esperar o maqueiro. Na verdade, até chegou, ó, pra poder buscar aqui, ó. Muito obrigada aí, tá? Aí vamos embora. Tá sem água no jogo também? Chegando já aqui na saída, gente. Por aqui que eu tava entrando, ó. Aí eu pegava esse corredor aqui, ó, todinho. E aqui que a gente sai, bom? Aí, vovô. Gael esperando vovó. Vem, Gael. Uma vez Vander, né, vindo socorrer aqui, ó, vindo pegar aqui a gente, ó, no hospital. Aí, gente, ó, agora botar ela lá dentro do carro. Gente, não tem como, não pode botar o pé no chão, né? Ó, oh, que luta! Chegamos aqui, gente, na casa de Jéssica. E o único jeito que tá tendo é botar ela nessa cadeira aí, essa cadeira de rodinha, e empurrando, ó.
Deixa aqui. Ela mais uma mão. Gente, que luta, hein? Que luta! Tô com o chinelo dela aqui, mas nem por coisar o pé no chinelo, no chinelo ela não consegue, ó. Gente, aproveitando aqui, Jéssica tá aqui, ó. Aqui. Aí Jéssica vai dando banho aqui na minha mãe, tá? A gente já, pra poder deixar ela já cuidadinha na, no quarto. Não tô mostrando mais, gente, porque minha mãe tá totalmente, né? pra poder ficar logo de banho tomada. Apesar que ela veio fazer xixi, que ela estava sem fralda. Aí pra poder logo dar um banho pra ela já ficar no cantinho ali, sem precisar levantar novamente, entendeu? A Jéssica tá aqui lavando o cabelo dela esse dia todo, sem lavar cabelo, né? Negócio, tava com medo de... Gente, falar pra vocês, aí minha mãe achou que seria mais fácil questão de levantar. De levantar não, que não tinha como apoiar, já sabia. Porque eu não sei se vocês já repararam, na casa da minha mãe tem muita escada. Muita escada. Ela pensou que ia tirar de letra pra subir aqui, que não tem muita. E olha que tinha dois homens assim, Leandro e Wander, pra ajudar, né? E não tem como. Antônio não tem como, né? O Antônio não tem como ajudar, mas o Wander e o Leandro pegaram firme e mesmo assim... O banheiro de Jéssica tem ralo? É, aqui o banheiro de Jéssica tem ralo, é. Aqui, gente, ó. Aqui tem a cama de Levi, né? De Davi, quer dizer. Aí. E a mãe vai ficar aqui, ó. Levanta e apoia lá. Agora aqui. Só joga pra cima agora. Calma, mãe, calma. Agora tá certo. Vira. Cuidado aí, cuidado aí. Tá bom, assim. Não, vira pra cá. Não, não vai deitar agora? Ele fica já deitado. Tô deitado há muito tempo. Coisa linda. Coisa linda. Oi. Linda. Bom dia, pessoal. Olha. Olha, gente, depois de banho tomado, né, mãe? Graças a Deus, deitadinha aqui na casa da Jéssica, porque ó, botou o ventilador aqui, né? Aí ela tá aqui, o Antônio também está por aqui. Tá, gente? Hora boa, hora do papá, gente. Vamos almoçar. Jéssica preparou aqui o almoço, né? A minha amiga tava com vontade de comer uma comida diferentezinha, né? Porque ficar comendo comida de hospital ninguém merece. Jéssica, minha mãe ama a comida da Jéssica, é muito boa, né? Aqui, Jéssica fez uma saladinha, tá? E aqui tem cebola, tomate, cenoura, pepino, alface. Filezinho de frango com cebola. Ó. Gente, o fogão tava limpo, tá? Ignorem, porque a Jéssica fez aqui nas pressas, né? E porque fazendo comida realmente suja. A gente vai limpar depois que servir aqui. Tá? E tem esse ovinho aqui, ó. Qual é o nome disso aqui, Jéssica? Ah, gente, tem uma vagem com ovo. Fica maravilhoso, tá? Um feijãozinho, ó, bem temperado. E arroz, tá? Aí, pra salada, a Jéssica fez esse molhinho aqui, ó. Que fica bom, dá aquele um sabor na salada aí, ó. Ah, pode abrir essa bandeja, né, Bela? Ó, comidinha na bandeja e tudo! Não botei, eu botei a bandeja. Gente, ó, tô aqui, né, na casa da Jéssica, deixando minha mãe cuidadinha aqui. Quero agradecer por todas as mensagens que vocês me enviaram aí, tá? Enviaram pra minha família, ó. Todo mundo aqui, em agradecimento aí. Vou soltar esse vídeo o quanto antes pra vocês ficarem atualizados aí, informados de tudo que aconteceu, do que rolou, do que eu pude mostrar e conseguir. Muitas coisas acabou que eu não mostrei porque não só tinha minha mãe no quarto, né? Acaba tirando a privacidade de muitas pessoas. Então a gente tem que ter muito cuidado ao gravar, né? Muitas pessoas também não gostam de aparecer, às vezes não pode por algum motivo. Então a gente não é bom de invadir a privacidade de ninguém, tá? Então eu consegui gravar aí algumas coisas pra vocês. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Não sai do vídeo sem dar o like. Se ficou alguma dúvida, coloque aí nos comentários. Seria um grande prazer estar respondendo vocês, tá? Muito obrigada por vocês estarem aqui e sempre apoiarem a minha família. Bom, gente, mas é isso. Beijo. Tchau, gente. Dá beijo aí, tchau, gente. Obrigada. Beijo. Obrigada pelos comentários. Não respondi ainda lá na comunidade, você falou, né? É, na comunidade. Foi quando aconteceu a ventania toda, que a internet foi embora. Até no hospital até teve... Até no hospital ficou no gerador. Mas não tinha internet. Né? Mas nós estamos sem luz há 4 dias. 4 dias sem energia? Gente, Antônio, não tá de óculos escuros dentro de casa. É que tem um negócio. É, gente, o óculos dele fica, tem uma proteção, né, Antônio? É.
é só tirar aqui. Assim. Aí é só tirar a proteção, ó. Fica normal, tá? Então. Mas tem muitas coisas. Depois vamos mandar a Carol mostrar. É isso aí, gente.